ouvindo o Pequeno Missionário em O Exército de Gideão. Então é isso, vamos disputar o campinho na raça. Puxa, mas por que a gente não divide? Um dia jogo vocês e outra gente. Eu não divido nada. Ou é meu que disputa, ou é meu na marra. Tá legal, a gente aceita o desafio. Essa vai ser mamão com açúcar. Então, pessoal, a gente tem que escolher bem o time que vai encarar essa. Se não... vamos ficar sem o campinho bem no mês de férias. Não, isso não. Nem pensar. Esse time tem que ser escolhido a dedo. É, mas quem vai ficar com a responsa de escolher? Aê, parabéns, Macan. Você foi muito corajoso. Eu? Mas eu não posso fazer isso. Ah, deixa disso, maninho. Você entende do assunto. Vai nessa. Mas é muita areia pro meu caminhãozinho. Ah, deixa de ser modesto. Bem, você só pode escolher 11. E temos 35 moleques aqui. Já tô dentro, né, Marcão? Não esquece daquele favorzão que eu te fiz mês passado, hein? Peraí, você sabe que eu sou melhor meia esquerda, né? Nada disso. Todo mundo sabe que eu sou melhor meia do que você, Juca. E comigo no ataque não tem pra ninguém. Fala aí. Chega! Já que eu tenho que escolher, preciso de um tempo pra pensar. Senhor Jesus, me dá uma direção. Precisando de ajuda, Marcos? Se estou, tenho que escolher um time pra jogar contra o do Montanha. Tá, e daí? Daí que se a gente perder, fica sem um campinho bem no mês de férias. E além disso, tem um monte de garotos me pressionando pra ser escolhido. Na Bíblia é uma história que com certeza vai ajudar. Ah é? Fala aí. Os israelitas vinham sendo atacados pelos midianitas, um povo inimigo que não só batalhava com exércitos, mas derrotava o povo de Deus, destruindo suas plantações, deixando-os sem comida. Porém, após 7 anos de ataques, os israelitas lembraram-se do Senhor Deus, clamaram a Ele e o Senhor pôde ajudá-los. Vou esconder meu trigo e quero ver se esses inimigos vão tomá-lo de mim. Afinal, se sou de Deus, ninguém vai me derrotar. Não tenhas medo, o Senhor é contigo. Ele o encarrega de livrar Israel dos ataques midianitas. Eu? Mas não sou nenhum herói. Como hei de libertar Israel? Com a minha ajuda, ficarei do teu lado o tempo todo, e tu derrotarás os inimigos com facilidade. Se o Senhor me escolheu de fato, mande-me um sinal. Pela noite deixarei um monte de lã no lugar onde bato o trigo. Se pela manhã a lã estiver molhada de orvalho e o chão ao redor dela seco, saberei que é tudo verdade. Está mesmo seco! Está mesmo encharcada! Perdoe-me, Senhor, mas ainda não estou certo de que sou mesmo o escolhido. Rogo-te que não te zangues comigo, mas peço só mais uma vez que me envie outro sinal. Desta vez, faça com que o chão fique molhado e a lã permaneça seca. Senhor, agora tenho certeza de que irei derrotar os midianitas. O Senhor me encarregou de livrar Israel dos midianitas, e como todos vocês ofereceram-se para lutar contra eles, teremos um exército muito forte. Teu exército é grande demais, Gideão. Dispensa os medrosos e covardes, perguntando a eles quem tem medo da batalha. Bem, se algum de vocês está com medo de lutar, deve ir embora agora. Incrível! De cada 3 homens, 2 saíram. Bem, com estes 10 mil homens e com a ajuda do Senhor, eu vencerei. O exército continua muito grande. Diga aos homens para que bebam a água na fonte e preste atenção neles. Agora, bebam água naquela fonte, soldados. Música.
Escolha aqueles que levaram a água à boca e a lamberam, e mande os outros embora. Por que tudo isso? O Senhor Deus queria que Gideão vencesse a batalha pelo seu poder, e não por causa do número de soldados. Fazendo assim, Gideão ficou só com 300 homens, mas todos escolhidos a dedo por Deus. Ah! Após Gideão dispensar aqueles homens, viu que seu exército havia ficado bastante reduzido. Com estes 300 homens, eu vos livrarei e entregarei os midianitas nas tuas mãos. E assim, com a ajuda do Senhor, Gideão escolheu o melhor exército. Viu? É só seguir o exemplo de Gideão. Obrigado, Midinho. Você me ajudou bastante. Já sei o que fazer. Bom, todo mundo sabe que o chute do montanha é um canhão. E no time dele só tem cavalos. Então, diz aí, quem aqui tá disposto a dar o sangue? Cazu, já pra casa! Desculpa aí, minha mãe tá chamando. Fernando, Gabriel, já pra casa. Bem, mais uma coisa. Quando eles vierem pra cima e provocar a gente, como devemos reagir? Fácil. A gente xinga e parte pra agressão também. É isso aí. Deixa eu parar. Que isso, galera? A gente tem que jogar tudo que a gente sabe e mostrar que tem raça. É isso aí. Isso aí. Sinto muito, mas vocês estão fora. Antes de começar, vamos fazer um minuto de silêncio. Por quê? Morreu alguém? Não, ainda não. Ha! Gol!